Eu sou Mia. Foi um livro mágico que me enviou. Agora eu vou pelos céus de Centopia. Ando passo a passo sem olhar pra trás. Esse lugar é incrível demais. Será só de Mia. Lá sou Mia e o mundo é meu. Flores de Careta. Acho que ela não pegou nada. Então chegamos a tempo. Ajudou muito, Carla. Obrigada, muito bem. Calma, não assusta elas de novo. Beleza. Algumas penas, um ovo quebrado. Pelo visto, ninguém se machucou. Só estão nervosas. Shhh, calma, meninas. Tá tudo bem. Marcas de garras. Pelo visto, a raposa estava quase conseguindo entrar. Opa! Uau! Isso é o que eu acho que é? É. Nossa, isso tá tão frágil. Melhor a gente consertar agora, antes da raposa aparecer de novo. Cuidado! Bom dia, senhor. Dorme que nem uma pedra. Eu te amo, mas suas habilidades de cão de guarda precisam melhorar muito. É, a gente sabe, Carla. Você é o melhor cão de guarda. Foi mal. Pássaro de guarda. Pronto. Já me livrei das partes podres. A estrutura ainda tá firme. Então vamos ao que interessa. Não vamos medir? Eu sei quando uma tábua cabe ou não. Não precisa medir tudo. Ai! Você tá bem? Deixa eu ver. Eu tô bem. É só um método que eu chamo de aprender se machucando. É sério, eu tô bem. Não foi nada. Sério? Quer experimentar? Como assim? Ah. Você quer saber como é? Experimenta. Eu me sinto a pessoa mais devagar do mundo. A gente deve ser. Ai, onde é que tá? Tá procurando o quê? O martelo. Então, é tipo agitar o ar ao seu redor enquanto seus dedos tocam o chão em volta. Pouco a pouco. Tá bom, eu vou tentar. Consegui. E pronto. Eu acho. Tadã! Espero que sim. Parece.
parece bem firme. Vai, dá uma olhada nela. Sim, senhora. E aí? Uou! A raposa vai ficar chocada. Acho bom. Quer colocar de volta? É... Me dá um minuto? Claro. Vou repor as águas das galinhas. Eu volto já já. Diga a senha. Se pelas caretas quiser passar, você precisa harmonizar. Onde? 44, onde? Ah, 45, ali. 46, 47, 48, 49, 50. Prontos ou não? Lá vou eu! Oi! Mia! Que bom que voltou! Minhas asas, né? Sempre esqueço que ficam pra fora. Você não me engana. Ninguém me engana. Zato! Ah, isso não é justo! Peguei! Tá legal, gente. Assim não é justo mesmo. Eu acho que você não é muito boa nisso, Yuko. Como é que é? Yuko, por que demorou tanto? Simo? Eu até tive tempo de colher umas Partridge Berries. Vou pedir minha mãe pra fazer umas tortas. Vamos, venham comigo. Que legal! Mal posso esperar. Tá, eu não posso esperar. Beleza, repete aí. Mas dessa vez, fala assim a boca cheia de torta. Se pelas caretas quiser passar, você precisa harmonizar. Agora me dá outro pedaço. Flores paralisantes. Hã? Flores o quê? Paralisantes. Elas fazem caretas. Ficam lá na floresta de Jacarandá. Olha, eu já ouvi diversas histórias de fantasmas sobre esse lugar, Simo. É verdade isso? Se eu não fosse esperta, eu acreditaria que tem fantasmas nessa floresta. Lá é assustador. Não tem do que ter medo. Esses são os únicos fantasmas da floresta. Beleza, temos um cristal do coração pra encontrar. Simo, vai na frente. Vamos nessa. Por que a Gargona quer tanto esse trono? Ah, talvez assim eu pareço mais poderoso? Quer dizer, ainda mais poderoso do que o normal? Ah, excelente. Relatório. Entendido. Floresta de Jacarandá? O que é isso? Tem três lugares em Centopia onde não se deve pisar. O Chifre do Norte, a Floresta de Jacarandá e o meu trono. A Floresta de Jacarandá é cheia de fantasmas mortais. Irmãos, fantasmas não existem. O que tem nessa tal de floresta? Aqueles elfos malditos vão cavar suas covas se forem pra lá. Eu não quero cavar a minha. Ah, tá bom. Mas ao contrário de você, eu não acredito em superstições e bobagens. Mas tudo bem, pode ficar aqui. E informar ao Lorde Draco que eu saí pra cumprir sua missão por você. Vamos, meus irmãos, temos trabalho a fazer. Espera! Você, Salditão! Deixe ela subir. Eu não sei o que é pior.
fantasmas mortais ou esse convencido? Vamos, irmãos! Socorro! Flores paralisantes. Agora eu entendi. São caretas. Não, essas não são as caretas. Não são? O que elas são? Esquece! Nós temos um pique-esconde de verdade e eu não quero perder. Cristal, lá vou eu! Ah, o quê? Essa é a careta. Faz cosquinha. Qual é a graça? O quê? Eu tava rindo. Faz cosquinha mesmo. Eu falei. Mia, é a sua vez. Ah, foi mal, gente. Eu odeio cosquinha. Quem odeia cosquinha? Esquece. Temos que procurar nessas flores. Se quiser passar, você precisa harmonizar. Sabe tocar alguma coisa com isso? Será? Eu acho que elas gostaram. Vai nos ajudar a procurar. Bom, eu acho cosquinha legal. Pra você. Você bem que achou graça quando eu fiz a careta. É verdade. Igual cosquinha. Me peguem, fantasmas! Floresta de Jacarandá assombrada. Nossos amigos elfos nem tentaram esconder seus rastros. Eles acham que não temos coragem de segui-los pela floresta. Se tem uma coisa que eu tenho é... coragem! Eles claramente nos subestimam. Você não. Só eu. Você tem muita coragem, tá bom? Palhaço maldito! Meio pequeno para um fantasma, não é? Fantasmas, se estiverem aí, façam um favor, peguem um Dax primeiro. Por que achar um cristalzinho em um campo de flores que dançam é tão difícil? Porque o campo é enorme. Continua olhando. Mo, olha! Achou alguma coisa? Simo, não para! Oh, foi mal. Mo, o seu colar! O cristal deve estar bem perto. Quem encontrar ganha o último pedaço de torta. Eu vou ganhar. Não, eu vou. Está ouvindo isso? Estão tocando música, brincando com as flores, sem se preocupar com nada. Se espalhem e se preparem para o ataque, em silêncio. Às vezes eu me pergunto se eles entendem o que eu falo. Eles têm cérebro. Eles têm. É porque não obedecem ordens imbecis. Irmãos, se espalhem. Já encontrou? Ainda não. Continua procurando. Achei! Não foi tão difícil, né? Pois é. Tem dias que dá tudo certo. Isso. Divirtam-se. Vai ser a destruição de vocês. É a nossa chance. Mo, pega aí.
Que cheiro de vitória! O nosso dia estava tão bom. Vamos! Me fala que isso não aconteceu. Eu juro que aconteceu. Muito bem, elfos, muito bem. Isso. Por ali. Achei ele. Peguei. Não, eu não vou cair nessa. Simo, Yuko, o Mo foi pego. Me larga, inseto. Ei, Mo, você está bem? Eu tô legal, mas vamos achar aqueles insetos e pegar o cristal. Ah, isso foi fácil. Quem ousaria me desafiar? Quem ousaria? Eu fico com isso. Se não fosse por mim, você nem estaria aqui. Cadê os fantasmas assustadores agora? Eu ordeno que você me devolva o cristal. Não! Eu odeio quando você faz isso. Me dá o cristal, seu inseto egocêntrico! Me soltem! Eu ordeno que vocês me soltem! Irmãos, vamos embora. E tragam a incompetente. Brilhante. Você viu ele? Pra onde ele foi? Perdemos eles. E o cristal também. Que ideia foi aquela? Ficar jogando o cristal por aí? Por que fomos tão descuidados? Pois é. Mas vamos resolver. Desde quando desistimos? Eu já brinquei de pique-esconde duas vezes hoje. Eu nunca achei que ia brincar de novo com o Dax. Espera! Quem é melhor em pique-esconde? Hã? O que foi? Simo, nunca vamos pegar o Dax sozinhos. Os fantasmas da floresta de Jacarandá têm que nos ajudar. Entendi. Deixa comigo. Tem outras coisas na floresta além dos elfos. São os tais fantasmas? Aqueles elfos infelizes já desistiram. Me subdesafiaram de novo. Subdesafiaram? Tá inventando palavras agora, é? Isso me deixa especial, não é? É, especialmente imbecil. Irmãos, para o Castelo Sombrio, o Lorde Dracon nos aguarda. O que é isso? Não foi nada, irmãos! Fantasmas! Fantasmas! Eu te avisei! Me tirem daqui! Não! Me tirem daqui! Não! Corram! Me larguem! Me soltem! Saiam da frente! É um outro fantasma!
chegando! Deu certo! Lá vem eles! E essa é a música de boas-vindas. Nenhum fantasma vai me pegar! Hoje não! Agora! Ah. Ah, não! Ah, não! Isso sim que é careta! Não! Isso é meu! Obrigada! Eu avisei, mas não! Você não acreditou! Agora olha quem está morrendo de medo! Olha quem está... Achamos mais um. Ótimo. Ah? Conseguimos. Simo, agradeça por mim aos unicórnios da floresta quando eles voltarem. Agradeço a você. Eles voltaram, não é? Eles são espertos, mas eu ainda sou a melhor no pique-esconde. Achei! Ai! Essa não é a Balanda. Ela não tem espinhos. Melhor jogador, hein? Aposto que quando eu voltar, ainda não vão ter achado eles. Tchau, Mia. Tchau, Mia. Tchau, gente. Espera. Eu ajudo. Valeu. Ok. Aqui. Agora, levanta mais um pouquinho pro seu lado. Ok. Mais, mais, mais. Pronto. Vamos testar. Conseguimos. Nenhuma raposa do mundo vai conseguir passar por essa porta. Nenhum elefante, pelo jeito. Bom trabalho.